Mais uma vez estamos fora de uma competição, mais uma vez um fiasco dentro de casa. Ontem, no vídeo pós-jogo postado aqui no canal, eu falei que parece que não importa o apoio da torcida. O resultado acaba sendo, infelizmente, sempre o mesmo. Enquanto nos outros times a torcida apoia e muitas vezes isso faz total diferença, no Inter, independente do apoio, independente de quanto o torcedor vá no estádio, e o torcedor colorado vai feito a sua parte. Parece que nada funciona para incentivar para realmente fazer os jogadores dentro de campo, que são realmente os responsáveis pelas atuações e pelos resultados, jogarem mais ou darem mais de si e digo mais, ter um anímico mais forte, porque é isso que tem acontecido no internacional. Hoje, infelizmente o Beira Rio não causa mais temor nenhum, nos adversários. Tanto faz se tem 10 mil colorados ou 50 mil colorados. Na hora H, o resultado está sendo sempre o mesmo. Por que, que eu tô dizendo isso? Porque hoje o Portal Lance, especializado em futebol, trouxe um levantamento bem interessante. O Inter foi eliminado em casa nos últimos 5 anos. Eu não tô falando 10 anos, 15. Nos últimos 5 anos, 10 vezes. 10 eliminações, dentro do estádio Beira Rio nos últimos cinco anos, dentro do estádio que deveria ser um diferencial diante da torcida que deveria ser um diferencial para esses jogadores, mas parece que isso não é diferencial para esses jogadores e nem para os que estavam antes aqui. Parece que nada mais faz diferença, que há uma desculpa lavrado que eu vou usar, mas uma palmolice, um bundamolismo dentro do Internacional que, independente do apoio, nada mais faz diferença. Olha só, o Inter foi eliminado da Libertadores e Copa do Brasil 2019 dentro do Beira Rio, da Libertadores e Copa do Brasil 2021 dentro do Beira Rio, da Copa Sul-Americana 2022 dentro do Beira Rio, do Campeonato Gaúcho. Libertadores e Copa do Brasil 2023 dentro do estádio Beira-Rio e nesse ano do Campeonato Gaúcho e da Copa Sul-Americana também dentro de casa. É inadmissível. Uma dezena de eliminações em diferentes competições, com diferentes adversários, a maioria inclusive no papel muito mais fracos do que o Internacional. 10 eliminações dentro do Beira Rio nos últimos 5 anos. E eu não tô nem falando daquelas eliminações também fora, com grandes fiascos, como por exemplo, pro Globo em 2022, pro Juventude neste ano, que apesar de ser um time de Série A, é um elenco inferior ao do Internacional. Eliminou o Inter duas vezes nessa temporada. Então assim. É inadmissível. Parece que nada mais faz diferença. Parece que simplesmente tanto fez quanto tanto faz. Se o jogo for no Beira-Rio com portões fechados ou diante de 50 mil torcedores, os caras parece que não tem mais aquele bril, aquela. Não sei se falta de vontade. Eu acho que não, porque ontem, por exemplo, a gente viu o Bustos, por exemplo, correndo muito. Bernabei também. Mas parece que não tem mais aquele negócio que vai fazer a diferença. Infelizmente, a realidade é essa. E ainda falando sobre essa eliminação do internacional, antes já havia uma pressão. E agora tá ficando insustentável. Eu tô falando do quê? Das situações de Felipe Becker. E magrão no internacional é inegável que a oposição há um bom tempo já quer a saída destes dois profissionais mas diante de todo este contexto deste, deste ano que acabou sendo um fiasco dada toda a expectativa e investimento feito no início da temporada há uma pressão também por parte de diretores digamos assim de dirigentes aliás da gestão do internacional pela queda destes dois profissionais. E mais, também há uma pressão e está ficando insustentável por parte de conselheiros da situação, aliados aos movimentos políticos da atual gestão. Então, neste momento, há esta pressão por parte da oposição e também da situação pelas quedas de Felipe Becker e de Magrão. E como eu falei também no vídeo de ontem, para quem acompanhou. Eu não tenho nada pessoal contra ninguém. Nem contra o Magrão, nem contra o Felipe Becker. Que sempre que eu precisei de informações oficiais, que muitas vezes eu trago para vocês por parte do clube, me atenderam muito bem. Mas aqui eu tô falando do lado profissional. São dois profissionais que hoje não agregam em absolutamente nada no Internacional. Ou alguém consegue imaginar, por exemplo, o Felipe Becker chegando e cobrando o vestiário, depois de eliminação. Não acontece. Se nem o próprio presidente cobra como deveria cobrar... Quem dirá o Becker? E o Magrão? O Magrão, já falei algumas vezes por aqui, grande parte do elenco não suporta ele, não gosta dele. E se tu conversar em off, se tu tem algum amigo jornalista que cobra o dia a dia do Inter, ou alguém, conselheiro, dirigente, que está ali no dia a dia do Inter, pergunta para ele. Ele vai te confirmar exatamente isso. Hoje não há mais clima para o Magrão estar no internacional. Começando pelo elenco que grande parte. Não gosta dele. Fica a história do que o Magrão fez como jogador com a camisa do Inter, fica a história do que ele ganhou com a camisa do Inter como jogador, mas nesta passagem, agora num cargo diferente como dirigente, não deu certo. Mas parece que falta coragem por parte do presidente Alessandro Barcelos de mexer com estes dois profissionais. No caso do Magrão, pela amizade e principalmente pela gratidão. E eu vou sempre falar isso por aqui: o presidente é muito grato pelo apoio público que o Magrão deu a ele na última eleição. Um nome de estofo, um nome que tem ou tinha carinho de grande parte da torcida. Então há esta relação de amizade, não é meramente, não é meramente uma relação profissional. E no caso do Felipe Becker. Porque hoje o Inter teria uma grande dificuldade, terá uma grande dificuldade, acredito, porque acho que o Felipe Becker vai acabar caindo também. Terá uma grande dificuldade de conseguir alguém pro lugar. Lembrando, antes do Felipe Becker chegar, o cargo ficou à disposição, ficou disponível por algum tempo. Então há este problema, mas é inegável. Hoje há esta pressão enorme, tanto por parte da oposição quanto por parte da situação. Neste momento, as situações deste estes dois profissionais do Inter estão insustentáveis e com certeza não irão mudar. Até porque o Inter agora não tem mais uma chance de realmente uma virada de chave, de dar expectativa para o seu torcedor. Porque a chance de qualquer título foi por água abaixo, com as eliminações precoces no Gauchão, na Copa do Brasil e na Copa Sul-Americana. Eu acredito que, devido à pressão, não devido a pulso do presidente, mas devido à pressão forte. Magrão e Felipe Becker devem cair nos próximos dias. E antes da gente encerrar esse nosso papo, eu quero teu um comentário por aqui. Quando tu vai no estádio Beira Rio, um jogo decisivo, como o de ontem, como contra o Fluminense no ano passado, como contra o Juventude no Campeonato Gaúcho desse ano, qual o teu sentimento? Porque eu tenho visto alguns colorados dizendo que já estão ficando até indiferentes, do tipo, ah, aconteceu mais uma vez. Como é que tu, torcedor colorado, tá te sentindo neste momento? Tá te sentindo com estas 10 eliminações dentro de casa nos últimos 5 anos? Qual a tua expectativa, a tua perspectiva para o futuro do internacional? E lembrando, se tu é colorado, gostou do conteúdo, quer estar tá sempre muito bem informado, sempre repito por aqui, me ajuda! Clica aqui embaixo em inscrever-se e ativa as notificações no sininho. Um grande abraço, saudações coloradas, até a próxima e tchau, tchau!